Nunca vou poder dizer que sou sua mãe. Nunca você vai saber que esta empregada negra trouxe você ao mundo. Tomara que seja feliz. Tomara que chegue a amar o senhor Lisandro. Eu me sinto tão mal por esconder de você a verdade sobre o Luiz Diego. Mas não posso dizer que ele está na prisão pagando por um crime cometido pelo seu pai. Menina, tomara que se chegar a descobrir tudo algum dia, possa me perdoar. Minha Guadalupe, quanto te amo. Quanto te amo, minha filha. Filha! Chamou a Guadalupe de filha. Estava pensando em voz alta, negra. Escutei você chamar Guadalupe de filha. Responde. É uma maneira de tratá-la, só isso. O que significam todas essas besteiras? Quer me dizer? Um sapatinho tricotado, uma mecha de cabelo, umas fotos da minha priminha. Por que tanta preferência pela Guadalupe? Você não sente o mesmo carinho por mim ou pela Margarida? Eu amo todas por igual. Mentira! Isso é mentira, negra falsa! Ama a Guadalupe mais que nós porque ela é sua filha! Sua filha! Não é verdade, não é verdade! É a imaginação sua! É sua filha! Guadalupe é sua filha! Não, não é! De onde tirou essa ideia? Não negue, negra maldita! Não negue! Como pode uma empregada negra ser a mãe de uma moça branca e loira? Eu não sei, mas alguma explicação tem que ter. Está me ouvindo? Não há explicação, não há explicação. Claro que há explicação. O problema é que você tem inveja, Ana Luísa. A inveja corrói você porque ela é mais bonita do que você e você vê coisas que não existem. Você odeia, você odeia. Sabe de uma coisa? Você não é ninguém para falar comigo assim. Esta casa não passa de uma empregada. Entendeu? Maldita! Maldita, abusada, grosseira! Te odeio! Está ouvindo? Te odeio por ser negra! Te odeio porque ama mais a Guadalupe que a mim! Te odeio também porque você prefere a ela! Não me maltrate! Não me maltrate, por favor! Maldita, cala a boca! Tenha piedade de mim, Ana Luísa! Cala a boca, maldita! Entendeu? Não, entendeu? Não, não me maltrate mais! Cala a boca, cala a boca! Tenha piedade desta pobre negra! Cala a boca, maldita negra! Estou cansada! O que está acontecendo aqui? O que fez com a Amália, Ana Luísa? Cala a boca! Já chega! O que essa morta de fome está fazendo aqui? Sabe o que está fazendo? Ela me faltou com respeito e me insultou! Solte a minha filha! Essa maldita negra nunca me amou, mamãe! E você também nunca a amou! Sempre a desprezou por causa da cor da pele dela! Olha só o que temos aqui, hein? Olha só o que temos aqui! A nova defensora dos pobres, não é? Solte a minha filha! Eu vou agora mesmo falar com meu tio Humberto! Para que ele dispense essa maldita negra! Olha, eu é que vou falar! Não se aproxime! Não se aproxime! E vocês vão sair agora mesmo desta casa! Coitada de você! Vou avisando, coitada de você, se me mandar embora desta casa! Sua piolenta! Eu juro! Eu juro que vou fazer você se arrepender até o último dia da sua vida! Calma, filha, não fique nervosa assim, por favor, não se apresse. O tio Humberto não pode fazer nada. Nós sabemos que estamos com ele aqui. Não pode fazer nada. Vamos, fique calma, por favor, fique maldita. Calma. Maldita, infeliz!